Há muitos anos todo o meu povo foi destruído. A minha raiva me dá forças. E é esta força que eu ofereço ao Império. Oferta aceita. Estou aqui para apresentar uma oportunidade, Barriss. Fique feliz de não ser mais uma Jedi. Seu caminho está traçado, Morgan Elsbeth. E eu irei cumprir o meu destino. Piedade só gera derrota. Mas eu vou ajudá-la a superar essa fraqueza. Ataque! Meu mundo está queimando. Desde que eu era uma criança. Você não pode parar o que está iniciando. Vocês enfrentarão um teste final. Poderão se juntar a nós. Vida longa ao Império.